Bom sábado para todos, Para todos. para o Vanessa, meu pai, minha mãe que está dormindo. Que Deus possa nos abençoar nesses dias, que seja um dia realmente de santificação para cada um de nós. O mundo religioso hoje está se dividindo em dois. Vai haver os salvos e os perdidos dentro do povo cristão. Isso a Bíblia fala e profetiza. Ainda que meu povo fosse como a areia do mar. Isso fala lá em Isaías 10, 26 e 27. Apenas um remanescente dele, um pequeno remanescente dele se converterá. Ainda que os cristãos se multipliquem, que tenha na mão meios de evangelismo, só um pequeno remanescente dele vai se converter. Isso fala em Isaías 10, fala também em Hebreus 10. Vale salvar, converter, os convertidos detalhes, que não são convertidos, não tá. Então, a Bíblia fala de uma besta que se levanta e ela tem o nome de cristã e ela traz heresias para todas as igrejas. Ela dá o vinho de Babilônia para todos. Ela é chamada de Babilônia, que é Apocalipse 17. Ela dá a beber a todas as filhas e também dá para a igreja escolhida de Deus. Como Deus fala que, se possível, até os escolhidos seriam ceifados. Então, há dois grupos. A natureza humana de Cristo é que é o foco da salvação dos cristãos fiéis e dos infiéis. É a natureza humana de Cristo. Dependendo como nós vemos Cristo, Salvador, nós vamos estar ou de um lado ou do outro. Todos acreditam que Jesus veio para salvar. Todos, os dois lados acreditam que Jesus veio para salvar. Mas um lado tem a premissa correta de Deus, que se divide entre os pastores, líderes de igrejas. Se chama a salvação do pecado, os outros a salvação do pecado. Jesus pegando todos os pecados que a gente está praticando, porque nós somos pecadores mesmo, que o nome é pré-lapse, quer dizer, Jesus tomou a natureza humana, mas não a natureza humana de pecado. Jesus tomou a natureza humana antes do pecado, de Adão, antes da queda. Ou a outra classe, que acredita que Jesus tomou a natureza humana depois do pecado. Pegou a natureza humana pecaminosa. E quando fala que Jesus tomou a natureza humana pecaminosa, é um escândalo para essa multidão de perdidos cristãos que ficam acreditando que Jesus teve a natureza santa, não a natureza pecaminosa. Então tem os pré-lapsarianos, que acreditam que Jesus teve a natureza de Adão, porque todos sabem que Jesus veio com o homem, mas de Adão antes da queda, e os pós-lapsarianos, que acreditam que Jesus veio na natureza humana depois da queda de Adão. Então eu vou começar a leitura da Bíblia pelo versículo 21 e 22 do capítulo 2 de 1 Pedro. 1 Pedro 2, 21 e 22.
Porque para isto nós somos chamados. Para quê? Pois também Cristo padeceu. Então, para isso nós também fomos chamados, para a gente padecer o que Cristo padeceu. Ele padeceu por nós, nos deixando exemplo. Quer dizer, ele padeceu por nós para nós padecermos também. Por isso que ele deu exemplo. Para que sigais as suas pisadas, para nós se imitemos ele, seguimos as suas pisadas. Verso 22. O qual ele não cometeu pecado. Então, o pré-lapsariano, ele acredita que nós somos pecadores mesmo, a gente peca até em pensamento, nós já nascemos pecadores. E o pós-lapsariano acredita que nós nascemos com uma carne pecaminosa, assim como Jesus tomou a carne pecaminosa que nós temos e venceu. Por isso, nós temos força e poder de Deus para vencer assim como Jesus venceu. E a Bíblia nos endossa que Jesus teve a nossa natureza. E nos escritos de Ellen White fala mais claro ainda sobre isso. Porém, os nossos irmãos adventistas que querem ser enganados, eles não estão mais investigando os espíritos de Deus manifestos em Ellen White. Por isso eles estão nessa rebelião. Eu vou mostrar para vocês. Então, Filipenses 2, versículo 6 até o 8, fala: sendo Jesus em forma de Deus, não teve por usurpação continuar a ser como Deus. Verso 7. Mas esvaziou-se a si mesmo. Quando um copo se esvazia, quantas gotas fica no copo? Nenhuma. Se Jesus se esvaziou da divindade, ele era 100% homem, como nós. Mas os pré-lapsarianos acreditam que não. O quê? Pré-lapse, o pecado. Jesus, todo mundo não questiona que ele veio como homem. Na época de Jesus, que aqueles que estavam em contato com ele acreditavam realmente que ele era homem 100%. Mas não acreditavam que ele tinha vindo de Deus, que ele foi Deus, que ele estava como condições de Deus antes de vir como homem. Já agora Satanás inverteu. Falou, não, Jesus é Deus. Jesus não foi homem. Jesus não teve no sangue dele hereditariedade de pecado. Jesus era puro e santo, não tinha nada no sangue dele de genética de pecado. É assim que os pré-lapsarianos pegam a premissa que Jesus veio na terra como Adão antes da queda. Mas os salvos vão ter Jesus como nós. Por isso eles vão ter força para vencer e vão lutar para vencer assim como Jesus venceu. Então, esvaziou-se a si mesmo, tomando a forma de servo. Quer dizer, servo, ele é servo, servir. Ele tem as pessoas como acima dele. Por isso ele se humilhou até o último, para nenhum ser humano estar acima dele. Como vai falar aqui. Fazendo semelhante aos homens.
fazendo semelhante, não dessemelhante, semelhante aos homens. Em tudo se esvaziou da divindade, achando-se na forma de homem, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte e morte de cruz. Ele veio no período da pior morte de tortura que o ser humano poderia ter. Jesus veio e ele se humilhou, tomando a forma de homem, e pegou a penalidade do pecado, que foi a morte de cruz. Morreu no lugar do homem, porque ele, tendo a genética humana, tendo a genética do pecado, a inclinação, por isso Jesus falou, não seja como eu quero, mas como tu queres. Porque a vontade de Jesus era fazer a sua vontade, era proteger para não morrer, para não sofrer. Mas ele falou, não seja como eu quero, como minha carne está pedindo, mas como tu queres. Neste mundo nós estamos aqui para sofrer, os servos de Deus. Os servos de Deus que não querem sofrer, eles não vão se salvar. Eles têm que pegar e se dispor a ser fiel, e que todos que são fiel, como fala lá em 2 Timóteo 3:12, todos que forem piamente segundo Jesus Cristo vão sofrer a mesma coisa que ele. Tem aqueles que vão querer e aqueles que não vão querer. Os que querem vão padecer assim como Jesus padeceu, como nós lemos lá. Agora, Jesus teve a genética humana depois da queda, ou Jesus tinha carne santa? Vamos para Romanos 1:3. Romanos 1:3. Acerca de seu filho, que nasceu da descendência, da genética pecaminosa. Como é que fala aí? Da genética pecaminosa de quem? Davi. Davi tinha genética pecaminosa? Ele pecou, Davi? Ele tinha tendências sensuais? Acerca de seu filho, que nasceu da descendência, da genética de Davi, segundo a carne. Então, Jesus tinha a carne da genética do pecado de Davi, de Raabe, de tantos outros da genealogia que aparece de Jesus. Genética, genealogia é genética. Então, nós temos a carne pecaminosa, mas eu sou pecador porque eu nasci, porque minha carne é pecaminosa, ou eu sou pecador porque eu escolhi pecar? Essa é a pergunta. Lá em Deuteronômio fala, quando Jesus rejeitou o povo de Israel, mas os vossos filhos, que não conhecem nem o bem nem o mal, eles lá em Canaã vão entrar, lá na terra de Canaã vai entrar. Mas vocês que conhecem, vão para o deserto. Vocês que escolheram pecar, vão para o deserto. E não vai sobrar nenhum, a não ser aqueles que foram fiéis, que foi Josué e Caleb. Então, Deus não inocenta o culpado. Assim está lá em Naum 1:3. Ao culpado, Deus não terá por inocente. E lá em Tiago 2, versículo 10, diz que aquele que buscar ter moral de Deus, que é os 10 mandamentos, cumprir os 10 mandamentos, que é o caráter de Deus, fica dentro de uma caixa coberta de ouro,
que é o metal mais precioso que todo ser humano busca, que é a raiz de todos os males, que é o dinheiro. Então, a raiz que deveria ser a minha ganância seria o que está dentro do mais valioso, que é o caráter, que é a lei de Deus. Então, lá em Tiago 2,10 fala, aquele que guardar todo o caráter de Deus, mas tiver uma mancha, ele não tem o caráter de Deus. Porque o caráter de Deus é sem mancha. E para mim ter o caráter de Deus é pelo poder de Deus e pelo exemplo de Jesus Cristo. Vamos agora para Romanos 8, 3 e 4. Porquanto o que era impossível à lei, visto como estava enferma pela carne pecaminosa, carne do pecado, Deus enviou o seu Filho em semelhança dessa carne pecaminosa, dessa carne do pecado. Semelhança ou dessemelhança? Semelhança. Pelo pecado, condenou o pecado na carne. Então, Jesus condenou o pecado naquela vontade, naquela genética que ele traz de Davi, de Abraão, para que a justiça da lei se cumprisse em nós, que não andamos mais segundo as nossas vontades carnais, nossos desejos genéticos, mas segundo o Espírito do Senhor. Vamos continuar. Gálatas 4, 4 e 5. Gálatas 4, 4 e 5. Mas vindo a plenitude dos tempos, Deus enviou o seu Filho, nascido de mulher. Mulher o quê? Com carne pecaminosa ou com carne santa? Pecaminosa. Nascido de mulher com carne pecaminosa. Mas o caráter dela? O caráter dela era puro. Por isso Deus escolheu Maria. Porque Maria tinha o caráter de Jesus Cristo. Porém, tinha carne pecaminosa. Mas a doutrina do padre Santo Agostinho, que é o vinho de Babilônia, que deu para todas as igrejas, batista, metodista, presbiteriana, todos seguem a doutrina de Santo Agostinho. Ele fala que nós nascemos pecadores. Por nascermos, somos pecadores. Isso é uma mentira, é uma invenção de Satanás, é um vinho que embriaga e que leva as pessoas a pecarem, acreditando que Jesus nos livrou, morreu para nos tirar do pecado, eu praticando o pecado. Mas vindo a plenitude dos tempos, Deus enviou o seu Filho, nascido de Maria, de mulher. Aí Santo Agostinho, com essa doutrina, a Igreja Católica teve que botar Maria como imaculada, a santa, a carne santa. Então ela pode interceder por nós porque ela teve carne santa. Não, ela teve carne pecaminosa, caráter puro e santo, porém carne do pecado. Então nós temos que repreender essa doutrina porque nos leva a aceitar Maria como imaculada. Porque se Jesus nasceu santo, com carne santa, a mãe tem que vai passar para o filho o quê? Uma genética. Então ela tem que ter a carne santa. Para ter a carne santa, ela pode ser nossa intercessora, e aí Maria ficou como intercessora. É a primeira heresia que vem. E se o homem nasce pecador, ele tem que ser batizado quando é bebezinho, acabou de nascer, tem que batizar. Aí batiza a criança. Aí vem um monte de heresia, uma atrás da outra. Está dando para compreender? O que chega a essa heresia? Chega até a ponto
para remir os que estavam em pecado debaixo da lei, a fim de recebermos a adoção de filhos. Vamos agora para Hebreus 2,14. Hebreus 2,14. E visto como os homens participam de quê? E visto como os homens participam da carne e do sangue, da genética, da carne e do sangue, também Cristo, ele participou das mesmas coisas, genética, carne pecaminosa, para que pela morte aniquilasse o que tinha império da morte, isto é, o diabo. Para aniquilar Satanás, Jesus veio na carne humana, de pecado, depois da queda, depois do lapso, para cumprir a lei na sua vida, o caráter de Deus na sua vida, para nos deixar o exemplo e para tirar o império que Satanás colocou da gente, que é a morte, que é o salário do pecado. O salário do pecado é a morte. Verso 16. Porque, na verdade, ele não tomou a natureza santa dos que vivem no céu, dos anjos, mas ele tomou a genética, a descendência de quem? Abraão. De Abraão. Por isso convinha que em tudo, em quê? Em tudo exclui o quê? Nada. Fosse semelhante aos irmãos. Aos irmãos não é de Adão antes da queda, mas semelhante aos que viveram, que nasceram depois de Adão, do pecado, depois do pecado. A semelhança dos irmãos, para ser misericordioso e fiel sumo sacerdote naquilo que é de Deus, para expiar os pecados do povo. Porque naquilo que ele mesmo padeceu de sofrimento, sendo tentado, padeceu por nós, para nos socorrer aos que são tentados, para socorrer aos que são tentados. E lá em 1 Coríntios 10, 13 fala que Deus não vai permitir que venha tentação sobre-humana sobre o seu povo, que não possa suportar. Mas com a tentação ele vai dar o escape para que nós possamos vencer o pecado. Está lá em 1 Coríntios 10, 13. E lá em Filipenses, onde fala sobre a natureza humana de Cristo, nós lemos Filipenses 2, nos fala no versículo 13, Filipenses 2,13, porque Deus é que opera em vós, tanto querer dele como efetuar, segundo a vontade dele, não a nossa. Se nós não murmurarmos e procurarmos ser obedientes, Deus vai operar em nós o seu querer e seu efetuar segundo a sua boa vontade. Para quê? Versículo 15. Para que nós sejamos irrepreensíveis, sinceros no nosso coração, não só externamente, filhos de Deus, inculpáveis. Quando? Na volta de Jesus? Quando a gente for transformados o nosso corpo de genética para uma carne santa? Não. No meio de uma geração corrompida e perversa, entre a qual resplandecemos
como astros aonde? No mundo. Quem compreende essa doutrina verdadeira é quem estuda o espírito de profecia de Ellen White. Olha o que fala aqui no Testemunhos Seletos, volume 1, página 220. Revestido do humano, sentia necessidade de força vinda do Pai. Ele precisava de força vinda de onde? Do Pai. Não dele, porque ele estava 100% homem. Tinha lugares especiais de oração. Comprazia-se em entreter comunhão com o seu Pai na solidão da montanha. Neste exercício, sua alma santa, humana, era fortalecida para os deveres e provas do dia. Nosso Salvador identifica-se conosco, identifica-se com nossas necessidades e fraquezas, no fato de haver se tornado um suplicante, um pedinte de todas as noites, buscando o Pai novas provisões de força, a fim de sair vitorioso e refrigerado, fortalecido para o dever e a aprovação. Ele é nosso exemplo em tudo. É um irmão em nossas fraquezas, mas não em possuir idênticas paixões. Jesus não tinha as paixões pecaminosas, mas ele tinha as paixões naturais. Quais são as paixões naturais que Jesus tinha? Tinha fome, sede e desejos de ser servido, de estar em conforto. Ele tinha essas paixões. Mas essas paixões invertidas se tornam pecaminosas. A minha paixão de comer, que é uma paixão natural que Deus nos deu, não é pecado. Mas se eu for glutão, é pecado? Sim, porque eu inverti a paixão de me alimentar. A paixão natural de eu me relacionar é pecado? Não, Deus instituiu o casamento. Mas a minha paixão de me relacionar pode ser pecaminosa. De eu pegar e querer ter prazer com uma, com outra, com outra, com outra. Eu estou tendo prazer, que é uma paixão de eu me relacionar. Só que virou uma paixão pecaminosa. A paixão de eu pegar e ter sede, de eu beber, é pecado? Não, é paixão natural. Mas se ao invés de eu beber água, eu beber Coca-Cola, refrigerante, Guaraná, para me matar minha sede, é uma paixão o quê? Pecaminosa, porque eu estou matando o meu corpo. Eu estou debilitando o meu corpo. É uma paixão pecaminosa. Então Jesus não teve essas paixões pecaminosas, mas ele teve as paixões naturais que ele, pelo poder do Pai, ele vencia. Como está dizendo aqui, sendo sem pecado, sua natureza recuava do mal. Jesus suportou lutas e torturas de alma em um mundo de pecado. Sua humanidade tornava a oração necessidade e privilégio. Ele reclamava todo o mais forte apoio divino e o conforto do Pai estava pronto a conceder-lhe
o seu poder, a força para ele vencer a tentação. Como fala lá em João, Epístola de João 5, versículo 19. Mas Jesus respondeu e disse-lhes: na verdade vos digo, que o Filho a si mesmo não pode fazer o quê? Nada, coisa alguma. Jesus tinha poder por si mesmo para fazer alguma coisa? Não. Aqui fala em João 5,19. O Filho por si mesmo não pode fazer coisa alguma, se não vir fazer do Pai, porque tudo quanto ele faz, o Filho faz igualmente. Verso 30. Eu não posso de mim mesmo fazer coisa alguma. Como ouço, assim julgo, e o meu juízo é justo, porque não busco a minha vontade. Ele não busca o quê? A tua vontade. Né? A vontade dele. Mas ele buscava a vontade do Pai que enviou ele. Então, eu acho que fica muito claro. Jesus dependia do poder do Pai para fazer qualquer coisa. Jesus tinha a mesma natureza que nós temos. Natureza do pecado, natureza pecaminosa. Natureza pecaminosa, porque se Jesus não fosse assim, né? Então, tem duas premissas que levam a lógicas completamente diferentes. O pré-lapsariano, ele acredita, eu nasci pecador, sou pecador mesmo, mas Jesus morreu por mim. Ele pega a sua capa de justiça e me cobre. E Deus não vai ver os pecados que eu estou praticando. Que eu não quero praticar, mas eu pratico porque sou fraco, tenho a carne pecaminosa, a carne é fraca. Então eu confio em Jesus porque a justiça de Jesus me cobre. E eu vou ser salvo fazendo alguma coisa de errado. E o pós-lapsariano acredita que ele pode vencer, assim como Jesus venceu. Como fala lá em Apocalipse, que é o conselho de Deus para os laodiceanos, que está em Apocalipse 3, versículo 21. Ao que vencer todo o pecado, lhe considerei que se assente comigo no meu trono, assim como eu venci todo o pecado, todas as minhas vontades, e me assentei com meu Pai no seu trono. Temos que ser como Jesus. Essa última geração de santos, se não tiver o caráter, vamos abrir lá em Ezequiel 14. Ezequiel 14, se não tiver o caráter, verso 20. Se essa última geração não tiver o caráter de Noé, Daniel e Jó, não vão estar salvos. Verso 12. Veio ainda a mim a palavra do Senhor dizendo: Filho do homem. Verso 13. Quando uma terra pecar e passar dos seus limites contra mim e rebelar gravemente, então estenderei a minha mão contra ela e lhe quebrarei o sustento de pão. A terra hoje está pecando como antediluvianos?
comendo, bebendo e se dando-se em casamento? Comendo, bebendo e dando-se em casamento, né? Se não tiver o caráter de Noé, Daniel e Jó, não vai entrar no céu. Deus não vai conceder que entre no céu, né? Estivessem esses homens nos últimos dias, vivo eu, diz o Senhor Deus, que nem um filho deles, nem uma filha, eles livrariam, mas somente eles livrariam as suas próprias vidas, suas próprias almas, pela justiça de Jesus. É isso que está escrito? Não. Pela sua justiça, pela justiça que eles estiverem praticando, tendo o exemplo de Jesus, de Noé, Jó, Daniel, que essa possa ser a nossa prioridade de estarmos em pé diante do Senhor, tirando da nossa vida todo egoísmo. O egoísmo, ele olha para ele, ele não olha para o próximo. O que se destitui completamente do egoísmo, ele olha para o próximo, ele quer fazer o bem ao próximo, ele quer dar felicidade para o próximo, ele não olha para si. Ego, olha para si. O verdadeiro cristão não olha para ele olha para o próximo. É o verdadeiro amor. Desejar aos seres que estão próximos a ele, mesmo que sejam os inimigos, a salvação. Que Deus possa nos ajudar, que nós possamos ter esse objetivo. E a premissa que Jesus teve a natureza pecaminosa de Adão depois da queda. Se nós vamos ficar com igual esses pisca-pisca que estão aí, ó, essas luzinhas lá no showzinho, todo de terninho, tudo na direção da perdição. Acreditando que eles podem ficar no futebol, que eles podem ficar na oração sentada, em pé, tudo de qualquer jeito que Jesus vai perdoar. Que Jesus vê como que ele estava querendo fazer o melhor. Não. O melhor é ser igual a Cristo, verdadeiramente. Que Deus possa nos ajudar e nos abençoar. Amém.